Quem passa por aqui tem que puxar a alça. Por favor, nos ajude.
Emaranhado. Ha ha!
É isso!
você! Ah! Por aí não! Oi de novo. Mas como você? Yippee!
Vai, fundo! Eva! Eva! Isso aí! Oh,
Só que demais! Cuida bem dela. Thank you.
Contamos com você! Ótimas! Oh!
Moeda pra você. Continue a sua aventura. Boa sorte! Ha ha!
fóssil é diferente. Hã? Pera! Gente! Não acredito! Ha ha!
Gabigol! Yeah.
Adrenalina pura!
Oh.